Estamos aqui, ó, ao Walmart em Orlando, e vamos passar para vocês aí um pouquinho do Walmart, as vantagens, desvantagens, o que é que vale realmente a pena com essa alta do dólar aí. E matando um pouco da curiosidade, vocês vão entender mais ou menos aí o que é bom comprar aqui. Praticamente você passa o dia todo na rua, você toma o café da manhã, sai e só volta à noite para dormir. Então, uma das coisas que a gente sempre sugere é você levar mini lanche para os parques. Você tá com família, tá com os filhos, compra essas caixas de rosquinha, tem cereais, biscoitos. Isso é muito bom, isso é prático, você economiza muito, porque assim, os parques você vai pagar caro. Você vai pagar preço de refeições fora, e que na verdade são lanches. Vai ser pizza, vai ser hambúrguer, tamanhos reduzidos, sabores, não é que seja ruim, mas também não é nada maravilhoso, e você vai estar gastando muito dinheiro à toa. Com esse dinheiro você pode estar optando por jantar à noite, pegar um restaurante, comer uma comida mesmo, e vai te satisfazer muito mais. Então assim, o parque, como é até aquela correria, você tem brinquedos mais agitados, mais forte, em vez de você parar para tentar fazer uma refeição assim, é mais recomendado que você tenha esses lanches na sua mochila, água mineral, você leva garrafinha de água, leva bolo, e aí você fica mais à vontade. Caso você alugue uma casa, você tem essas comidas que você pode comprar também para café da manhã, tem os iogurtes, você tem as mini saladas, refeições prontas que você pode botar em forno elétrico, em micro-ondas. Então a gente vai mostrar um pouquinho aqui, vale muito a pena. Você economiza bastante, porque assim, a gente tem que levar em consideração hoje o valor do dólar. A gente brinca, né? Muita gente brinca, quem converte não se diverte, mas não é a realidade. O dólar hoje, nessa faixa de 5 reais para mais, qualquer besteirinha aqui é muito mais caro que no Brasil. Aí você fala, uma Coca-Cola, 2 dólares, é 10 reais. Se você botar IOF, botar taxa, tudo, dá mais de 10 reais. Então no Brasil você compraria uma Coca-Cola que aqui custa 2 dólares, você compraria por mercado por 2,70, 3 reais no máximo. Então assim, qualquer besteira hoje é muito mais caro que no Brasil. É difícil você achar uma refeição aqui que seja mais barata que no Brasil. Então a gente, já que quer realizar esse sonho, tá viajando, quer diversão, quer realizar sonho de filhos, de família, vamos procurar cortar alguns custos em alguns gastos que dá para você economizar tranquilamente. Parece saco literalmente de ração. Por quase 6 dólares você pega sacos gigantescos de cereais. Então se você tá com a criançada, tá com sobrinhos, filhos, tem muitas opções. Tem algumas que são bem gostosas, vem com um pedacinho das frutas. Super recomendo. Sai por 60 minutos. Então assim, principalmente se você tá em casa, quer tomar um café da manhã, esse dá seu plástico. Vale muito a pena você comprar. Até pra botar na mochila pra tomar no parque. Sugestão também, você que tá com casa alugada, você pode fazer ótimas refeições aqui por preço bom. Aqui são uma mini variedade de molhos bem gostoso, muito gostoso mesmo. Você compra aí na faixa de 2 dólares um pote de molho, que rende bastante. Molho alfredo, molho de queijos, molho bolonhesa, molho vermelho.
São molhos muito, muito gostosos. Você pode comprar ele, comprar um pacote de macarrão e consegue fazer refeições bem econômicas em casa. O molho frego mesmo é bem gostoso. Uma taça de 2,10. Você tem o Alfredo. Você tem aqui os Alfredos. 1,93. Espaguete por $1 e pouco. Tamara Barrilha vende muito até no Brasil. $1, dois e pouco. 78 cents, aquele famoso macarrão do mac and cheese. Dica zona aqui, ó. Top aqui, ó. Walmart. Vocês pedem em casa. Em casa, tiver até em hotel, tiver um abridorzinho que a gente vai ter. E também no hotel tem que ter um forno elétrico, ó. Ou uma micro-ondas. Baratinho. Aqui, ó, manteiga deles. $2 e pouco. Outra coisa. Tem de outras marcas também, tá? Botei uma pizza por $2 aqui, ó. Olha lá, toda dobradinha. $2 é muito. Se vocês quiserem, tem de outras marcas do próprio Walmart. Saladas orgânicas, todas cortadinhas. As misturas, os kits de salada. Pra quem tá com casa aqui, quem quer se alimentar no parque, a gente economiza. Quer fazer uma refeição leve? $3, já compra os kits com frango, presunto, peito de peru, tudo isso aqui, ó. Então dá pra você fazer seu lanche tranquilamente, até saudável nos Estados Unidos, sem gastar muito. Tem os molhos, você pode usar bastante deles. Tem as frutas cortadas, tá com criançada, pra se alimentar. Separado. Então, o que não falta são opções. Muffins, croissants, croissant, leite pro café da manhã. Você compra esses garrafões de leite, dá quase 4 litros de leite por $3,84. Tem garrafas menores. Você acha preços também. Você manter no seu hotel, na sua casa, eles vendem os pacotes aqui, ó, de Coca-Cola. 6 Coca-Cola de garrafa. Ela tem um pouco menos de 1 litro por $3,88. Então dá pra você ter um preço muito mais acessível. Normalmente, se você for tomar na rua, for pegar num farmácia, num posto de gasolina, vai estar na faixa de $2, uma sopa dessa. Então dá pra você manter um estoquezinho bem bacana em casa ou no hotel. Chegar de noite, quer fazer um lanche, sem ter que estar comendo na rua o tempo todo. Incrível, de eletrônicos, a maquiagens, a compra de mercado padrão. Então assim, é muito legal você... Junta toda a família e com certeza é um evento. Você vê um passeio ao mar, você vai agradar todos os gostos. Aqueles que não estão muito preocupados com compras, quer ver eletrônicos, presentes, ferramentas, é tudo, suplementos, vitaminas. É um mercado legal e bem completo. Uma televisão de 70 polegadas por $548. Onde eles até dividem aqui um cartão para quem tem $50 nessa aí. Onde no Brasil você vai achar uma TV desse tamanho? $500. Mesmo que você fazendo a conversão, bota 6 aí. Você vai ver dessa no Brasil, tá na faixa de R$8.000. Nossa, o Walmart é fantástico. Games. Você vê jogos, acessórios, tudo também. Preços bem competitivos. Parte de celular, cabos, carregadores. Notebooks. $299, bem fininho. $199. $189.
É básico, mas bem fino, bom para estudante. $149. Em casa, né, que você tem tudo, tudo, tudo aqui. Outra coisa que é incrível, um micro-ondas $69. Vou botar aqui, ó. $69 da Hamilton Beach. Essa marca é boa, hein? No Brasil é bem cara. Uma marca dessa, essa marca no Brasil deve estar na faixa de R$1.000. Isso aqui tá por $69. Compensa aqui nos Estados Unidos nas vitaminas, suplementações. Surreal a tamanha variedade que você tem com os preços. Além do que, muito dessa substância, muitas vezes até é mais difícil de conseguir no Brasil sem receita. E aqui você tem uma liberação maior nessa parte de suplementação. Outra parte aqui, ó, queridinhos brasileiros aqui, a marca são as vitaminas, preços muito mais acessíveis, mesmo com a disparada do dólar, continua sendo um custo-benefício espetacular. Pra você ter ideia, o tamanho desse cinto aqui, com 200 comprimidos, $17. No Brasil, não sai com menos de R$50. Então, uma parada surreal. Pô, mas que você tem um mundo de possibilidades, você tem roupas também. Às vezes você quer um calção lá pra ir na praia, você quer ir no parque aquático, perdeu um meia, perdeu alguma coisa. Você acha que preço bem atrativo também. Você consegue até comprar lembranças da Disney, de parques, de atrações. Você acha, nele, né, você acha algumas coisas legais aqui, temáticas, oficiais deles, que eles botam pra vender aqui. Então, às vezes você comprar uma camisa lá do Bob Esponja para um sobrinho, quer levar uma lembrança, um chaveiro, uma coisa, uma caneca. Muitas vezes você acha sessões aqui com essas ofertas, essas possibilidades, com preço bem mais barato do que nos parques. Então, casaco do Mickey, enfim, você sempre acha aqui. Então vale a pena também dar uma olhada antes de comprar os presentes nos parques, enfim, dá uma olhada aqui. Você consegue levar lembranças temáticas bem legais e vai fazer o mesmo efeito. É a mesma coisa. E essa foi a nossa experiência no Walmart, a loja favorita dos brasileiros aqui nos Estados Unidos. Segue a gente, compartilha e fica ligado nos próximos vídeos que vão ser demais.